Bom, pessoal, iniciando aqui o caseado, aqui é o meu pano de prato e aqui é a barrinha, né? Eu pego bem aqui rente na barrinha, que foi feita a costura, né? E passo meu fio. Aqui eu dou um nozinho. Assim. E aqui eu faço uma laçadinha, né? E faço uma, duas correntinhas. Aqui, ó, eu vi que não deu distância. Aqui, ó, para prender, eu faço mais uma. Aqui, ó, deu distância. Só que eu gosto de furar aqui, ó, bem na pontinha do pano, assim, e fazer um ponto baixíssimo. Assim, para poder segurar, né, o caseado para ele não ficar virando. Aqui eu faço uma, duas correntinhas. Venho aqui, ó, no mesmo buraquinho. Geralmente eu faço de tudo para ficar dentro do mesmo buraquinho e faço um ponto baixo aqui. Aqui ficou aparecendo aqui este essa costura. Aqui, ó. Faço duas correntinhas. Aqui eu meço mais ou menos, ó, uma distância e furo meu pano. Sempre procurando pegar aqui bem rente da costura aqui da barrinha. Assim. Mais duas correntinhas, meço mais ou menos a distância e furo aqui o pano. Assim, pessoal. Então, ele fica mais ou menos igual, tá? É diferente se eu estou fazendo caseado assim, aí eu pego um pontinho aqui, por exemplo, né? Duas correntinhas e pego um ponto cá. Aí você já percebe que tá bem diferente, ok? Então, aqui eu sempre faço com duas correntinhas, mais ou menos eu vejo a distância e faço, ó, duas correntinhas, vejo mais ou menos a distância e faço aqui o meu caseado desta maneira, ó. Uma outra forma, talvez, que ajudem vocês é deitar aqui, ó. Você deita a correntinha e aonde ela deitou aqui, você já prende a agulha, ó. Aí ela também dá uma distância parecida com que eu já estou trabalhando, ó. Faço duas correntinhas, deito aqui, ó, a correntinha, né? E furo aqui meu pano. Vocês também podem estar fazendo com três correntinhas. Para quem tem o ponto muito apertado, ó, não tem problema. Só que aí vocês vão ter que fazer todo em três correntinhas, né? Percebe-se que ficou um pouquinho maior que com duas correntinhas. Eu, como já começo com duas, eu vou com duas até o final. Mas vocês podem fazer com três correntinhas também, não tem problema. Eu, como faço crochê há muito tempo, então eu já praticamente já vou automaticamente já furando aqui na barrinha, mais ou menos uma distância parecida com a outra. Assim, pessoal, ó. Desta maneira aqui, ó. Eu vou fazendo duas correntinhas. Eu falo nos vídeos que aqui é um ponto alto, né? Mas aqui, na verdade, é um ponto baixo alongado, né? Porque eu faço duas correntes,
Aí eu venho aqui, ó, e puxo meu fio, né? Então, posso dizer que esse aqui é um ponto alongado, um ponto baixo alongado. E aqui eu vou trabalhando. Por toda a extensão aqui do pano de prato, e eu gosto de casear o pano inteiro antes de fazer o barrado. Faço duas correntes, venho aqui na frente, né, e furo e puxo o fio, ó, duas correntes. Você deita aqui, ó, se você tiver dificuldade, deita as duas correntinhas na barrinha do pano e fura. Duas correntinhas, aqui, ó, deita na barrinha do pano e fura. Assim, ó. E você vai trabalhando desta forma até chegar lá no outro cantinho. Aqui mais um pouquinho para vocês, ó. Duas correntes, eu furo aqui, ó, deitei as duas correntinhas na barrinha e puxo o fio. Assim. Então, pessoal, o meu caseado fica assim. Chegando ali no finalzinho, eu volto para mostrar o cantinho com vocês, tá? Para fazer com vocês. Aqui eu estou chegando no finalzinho do primeiro cantinho. Aqui eu já fiz as minhas duas correntinhas. Aqui, ó, vou deitar a minha agulha e vou fazer um ponto alto alongado. Aqui vou fazer mais duas correntinhas e vou deitar aqui, ó, bem no cantinho do meu pano, ó, e vou fazer um ponto alto alongado. Aqui eu faço uma, duas. Olha, a minha distância aqui não deu, aí eu faço mais uma. Como eu expliquei lá no outro lado, eu gosto de furar bem aqui, ó, na pontinha da costura aqui, da bainha, né? E passo um ponto baixíssimo. Assim. Fiz um ponto baixíssimo, eu faço mais duas correntinhas. E eu venho aqui, ó, no mesmo buraquinho, se possível. Se não, pode fazer um mais para cima, um mais para pro lado, não tem problema, tá? Mas eu procuro sempre fazer para ficar assim, igual o outro lado. Assim, ó. E aqui eu continuo a fazer as duas correntinhas. Deito aqui, ó, minha agulha para ver a distância aqui das correntinhas, né? Deixa eu virar o pano, que agora aqui nós vamos fazer a lateral dele, né? Que é 70 centímetro, né? Aqui foi os 50 centímetros que eu fiz. Agora eu vou fazer aqui na lateral que é 50, 70. Aí aqui eu faço duas correntinhas, deito aqui, ó, as correntinhas no, na bainha e furo a agulha. Assim, deito e furo. Duas correntinhas. Vejo mais ou menos a distância do caseado, ou eu deito aqui, ó, as duas correntinhas na bainha e puxo o fio. Assim, pessoal. Então, vocês vão treinando, vão praticando aí os caseados em seus panos de prato. Se não conseguirem fazer com duas correntinhas, façam com três, não tem problema algum, ok? E vocês vão treinando. Treina, pega um paninho, faz, pega outro.
E aí depois vocês começam a assistir as videoaulas aí do canal Eli Crochê Artesanato e vão fazendo aqueles biquinhos, né, que são os citados como econômico, né, que são os mais fáceis, assim, que é mais trabalhado ponto alto, correntinha, ponto baixo. E aí vocês vão aprendendo aí os pontos para fazer no pano de vocês, ok? Então, mais um pouquinho aqui. Eu fiz o ponto alto alongado, duas correntes, venho aqui, meço mais ou menos a distância, furo o pano e puxo o fio. Duas correntinhas. Se ficar com dificuldade, deita aqui, ó, a correntinha na bainha, assim, e fura com a agulha para pegar o fio. Ok, pessoal? Eu vou fazer o meu aqui por essa extensão aqui da bainha e eu volto lá no outro cantinho para a gente fazer juntas. Aqui eu já estou no outro cantinho, a mesma coisa, fiz duas correntes, um ponto alto alongado, duas correntes, e aqui bem no cantinho aqui da bainha, ó, eu furo, aqui por trás eu pego o fio e puxo aqui para frente, ó, e faço, né, um ponto baixo. Então, o meu canto ficou assim. A mesma coisa aqui, ó. Eu fiz duas correntinhas. Ai, não chegou lá perto. Eu faço mais uma. Aqui. Aí, eu venho e furo, como eu expliquei, né, que eu para. Senão, se você fizer assim, ó, por exemplo, fez aqui o caseado. E se você já vem direto para cá, ó. Ele fica assim, ó, caído assim. Aí fica feio. Então, eu gosto de furar. Às vezes, o canto dá para furar com duas correntinhas, mas como eu não quero também que fique repuxado, eu ponho três correntinhas. Também é só no cantinho, tá, pessoal? Aí, aqui eu faço um ponto baixíssimo. Aqui eu faço duas correntinhas. E aqui, ó, eu procuro sempre, se der, tá? Não é regra, colocar aqui no mesmo buraquinho, ó. Aí eu puxo a laçada e subo aqui para fechar com ponto baixíssimo, né? Aqui, ó, duas correntinhas. Deixa eu virar aqui meu pano, que agora eu vou fazer na extensão aqui de 50 centímetros, tá? Fiz aqui as duas correntinhas, meço mais ou menos a distância, ou deito lá as correntinhas na bainha e faço aqui, ó. Aqui dá um ponto baixíssimo, né? Que você tá fechando o trabalho. Aqui, ó. Duas correntinhas, vejo a distância e puxo. Eu faço um ponto alongado e fecho aqui, ó. Mais uma vez. Assim tá ficando. Então, pessoal, são duas correntinhas. Meço aqui a distância, mais ou menos. Puxo o fio. Aí ele ficou um ponto alongado. E vou fechar aqui, ó. Com uma laçadinha que ele se torna aqui no cantinho um ponto baixíssimo, tá? Aqui a mesma coisa, puxo o fio, faço um ponto baixíssimo, duas correntes, meço a distância, puxo o fio e faço aqui um ponto baixíssimo, né? E assim eu vou fazendo até o outro cantinho lá, ok? Chegando mais uma vez aqui no cantinho, eu faço as duas correntinhas, e aqui, ó, bem no cantinho aqui da minha bainha, eu faço um ponto alto alongado, né, mas fechado aqui como ponto baixíssimo.
Aqui, a minha distância é sempre três correntinhas para fechar o cantinho. Eu venho aqui, ó, bem no cantinho do pano, assim. Dou uma furadinha e passo o fio aqui, ó, um ponto bem baixíssimo. Aqui eu faço duas correntinhas. Aqui eu pego, não é regra, eu gosto sempre pegar no mesmo local e fazer um ponto baixíssimo aqui. Duas correntinhas, venho aqui e faço um ponto baixíssimo. Deixa eu virar o pano, que agora eu vou entrar aqui na lateral de 70 centímetros. Aí, aqui eu faço duas correntinhas, meço mais ou menos uma distância de um ponto alongado para o outro. E aqui eu começo, ó, a fazer os meus ponto alto alongado aqui, fechado, né, na pontinha aqui com ponto baixíssimo. Assim. Aqui duas correntinhas, ou senão você deita aqui a correntinha e onde marcou aqui a agulha, você puxa o fio aqui para a frente, ó. Assim. Ok, pessoal? Então, eu vou fazendo esta minha lateral aqui, aí chegando lá no finalzinho, que aqui é a última parte do pano, né, que a gente tá caseando. Aí, chegando lá no finalzinho, a gente termina junto. Pessoal, finalizando aqui, ó, o nosso último lado aqui do pano de prato, né, que nós estamos caseando. Aqui eu faço as duas correntinhas, venho aqui mais ou menos, veja a distância, né, que a gente tá trabalhando. Duas correntinhas, venho aqui, ó, faço uma distância. Duas correntinhas, e aqui onde eu iniciei, eu furo lá de novo, ó, eu volto e puxo o fio. E faço aqui, ó, um ponto baixíssimo. E aqui, para chegar nesta lateral, eu vou fazendo pontos baixíssimo. Assim, ó, um ponto baixíssimo em cada correntinha aqui, ó. Para poder eu começar a fazer o crochê aqui na parte de 50 centímetros, né? Então, aqui eu vou caminhando com o ponto baixíssimo até eu chegar lá, aqui, ó. Nessa lateral aqui que eu preciso. Para poder eu começar, né? Por exemplo, já umas três correntinhas. Um ponto alto, mais um ponto alto. E aqui um ponto alto na base, que eu costumo fazer assim meus trabalhos, ok, pessoal? Então, aqui é um exemplo, né? Que eu não vou iniciar nenhum trabalho agora. Só para vocês terem ideia de como eu faço os meus caseados. Sempre eu amarro aqui na bainha lateral. Aqui, geralmente, eu coloco três pontos, três correntinhas, né, para poder dar altura, e eu furo lá o tecido igual eu expliquei para vocês, tá, gente? Então, espero que eu tenha ajudado vocês aí a fazer o caseado. Tá, eu sempre faço, né? Aqui, no caso, eu compro esses tecidos aqui, esses panos que já vem com o silk, né? Já vem o desenho. Ou às vezes eu faço ele todo branco também. Aí minha mãe pinta e eu um desenho, né? Puxando aqui para a cor do fio que eu utilizei. E aqui é o nosso caseado, tá? Aqui é na parte de 50 centímetros. E aqui é a de 70, né? Eu dobrei o pano aqui, ó. Ok, pessoal? Espero muito que vocês tenham gostado desta videoaula, que eu possa ter ajudado aí um pouquinho, tá?
Qualquer dúvida que vocês tenham, deixem lá nos comentários. Já aproveita, se inscreva no canal, deixe seu like, seu joinha, compartilhe os vídeos, que é muito importante para o canal crescer. E, se possível, assistam aí de 5 a 10 minutos de aula aí para poder estar ajudando o canal. Fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Tchau!